Prefeitura de Porto Alegre fecha bares da Cidade Baixa que não respeitam horários de funcionamento. Conselheiros discutem os direitos dos idosos na capital. A avaliação é de que a legislação representou avanços, mas ainda há muito o que ser feito. O inverno como ele é. Chuva, vento e frio dão feições à do Rio Grande do Sul. Este é o Jornal da TVE que já está no ar. Boa noite. Quatro bares da Cidade Baixa, na capital, foram interditados pela Prefeitura. Nos próximos dias, outros seis estabelecimentos noturnos deverão fechar. E o motivo é o descumprimento de um decreto municipal que regula os horários de funcionamento. Em um bairro boêmio como a Cidade Baixa, a convivência não é fácil. São 176 bares, restaurantes, lancherias e cafés. Muitos no térreo de prédios residenciais. Para alguns moradores, o agito noturno não incomoda. Como moro há 5 anos aqui, já me acostumei com o barulho da noite, né? Mas para quem é novo, vem morar aqui, tipo, morador novo, normalmente vai reclamar dos barulhos. Né? Eu acho interessante, acho bom essa proximidade com os bares e tal. Não me incomodo muito pela minha idade até. Para outros, é um transtorno viver assim. Quando eles vêm depois de uma bebedeira, eles começam a bater nos porteiros, a sujar a frente do edifício. Muito agitado, muito barulho, muita gritaria, muita coisa. Em 2012, um decreto municipal finalmente regulou os horários de funcionamento dos estabelecimentos noturnos. Tudo para que a convivência de quem vive, trabalha e frequenta o bairro não volte a ser uma guerra. O problema é quando a norma é desrespeitada. Moradores denunciam e a prefeitura, se for o caso, aplica penalidades. Segundo a prefeitura, há 5 meses não ocorria interdição em estabelecimentos noturnos aqui na Cidade Baixa. Mas com as festividades durante a Copa do Mundo, para entreter os turistas madrugada dentro, alguns estabelecimentos parecem não ter se readaptado ao horário de funcionamento. Nessa semana, 4 estabelecimentos foram interditados. Nos próximos dias, mais 6 também terão suas portas fechadas. São muito poucas as casas que são adequadas. 145 casas estão funcionando super bem, não atrapalha a vida dos que moram ali, que a gente tem que respeitar, e nós não atrapalhamos o negócio deles, porque não precisa intervir, porque eles fecham na hora adequada. A Associação dos Comerciantes da Cidade Baixa afirma que está conversando com os donos de estabelecimentos que não cumprem a lei do sossego. A gente entende que realmente a gente tem que ter regras, porque é importante o bom convívio, que a gente minimize os conflitos do bairro. É importante que mantenhamos os nossos estabelecimentos abertos, prestando um bom serviço de qualidade, mas também a gente tem que entender que os moradores precisam do descanso. É, e a Secretaria da Indústria e Comércio da capital acabou de interditar mais um estabelecimento da Cidade Baixa. É o Bar Mulligan, que fica na rua General Lima e Silva, 1058. E 25 dos 31 deputados federais da bancada gaúcha devem tentar a reeleição nas urnas no próximo dia 5 de outubro. O número representa quase 81% dos atuais parlamentares com sede política no estado. Mas você sabe qual a função de um deputado federal? Segundo a Constituição brasileira, o deputado federal é eleito para o Congresso Nacional em Brasília. Mesmo escolhido pelo povo, nem todos compreendem o papel desempenhado por ele. A senhora sabe o que faz um deputado federal? Que eu saiba, ele faz as leis. Em quem a senhora votou para esse cargo na última eleição? Eu nem lembro mais. O deputado federal, ele promulga e aprova as leis dentro da Câmara Federal. O deputado federal fica responsável por aprovar ou não a instauração de processo contra o presidente da República e de fiscalizar os gastos do chefe de Estado. Conforme este cientista político, a principal função do parlamentar é defender os interesses econômicos, políticos, sociais e culturais do eleitor. O deputado federal, fundamentalmente, responde e defende aos interesses daquela região que o elegeu. Cada um desses deputados vai brigar
ou deve brigar, no Congresso Nacional, pelos interesses daqueles eleitores daquela região aos quais eles foram eleitos. Antônio Pacheco explica que no sistema democrático brasileiro, Câmara dos Deputados e Senado Federal formam juntos o Congresso Nacional. Os poderes mantêm uma relação de coexistência e fiscalização. Quando se fala num projeto de lei complementar, começou na Câmara, o Senado é a casa fiscalizadora. Começou no Senado, a Câmara é a casa fiscalizadora. Projeto de emenda constitucional, começou na Câmara, vai se desenvolver no Senado e ambas juntas vão construir esta futura emenda constitucional de reforma em nosso país. Portanto, eles têm importâncias distintas, mas que muitas vezes se encontram e exercem um sobre o outro o exercício do peso e contrapeso. Fiscalização, o povo sobre o país sobre o povo. Nas ruas da capital, o povo mostra pouco conhecimento sobre o que faz um deputado federal. A maioria nem lembra em quem votou. Votei em branco. E na próxima eu também continuo votando, porque não tem uma pessoa que me faça a ideia de votar nele. Eu acho que eu nem votei para deputado federal. Eu tô tão de esquerda com essa gente que vou te contar, não tô votando muito não. Para Antônio, o desinteresse político da população está ligado à falta de comprometimento com pequenas questões do cotidiano e que delimitam o sentido verdadeiro da cidadania. Cidadania não é votar em partido. Cidadania não é lembrar o nome de candidato. Cidadania não é ir 5 de outubro e participar. Cidadania é literalmente participar efetivamente do cotidiano da sua vida. Porque tudo que nos afeta, tudo, de alguma maneira, nos faz ter uma posição, nos faz assumir uma posição. E ser crítico e ter posição é o primeiro princípio de toda e qualquer cidadania. A população está envelhecendo e, devido a isso, é preciso pensar políticas que garantam o bem-estar e os direitos das pessoas idosas. Esse tema foi debatido hoje em uma conferência dos Conselhos de Direitos do Idoso aqui em Porto Alegre. No encontro, conselheiros de todo o Brasil fizeram um balanço dos avanços possibilitados a partir da criação do Estatuto do Idoso e discutiram medidas a serem tomadas. Pensando em termos de direitos, vários direitos foram conquistados, mas não necessariamente todos esses direitos estão sendo cumpridos e efetivados. Acho que isso passa por um processo de amadurecimento até da própria sociedade, do poder público, de como efetivar isso. Entre as violações aos direitos do idoso, os dados que mais preocupam são os da violência. No ano passado, quase 25 mil idosos morreram vítimas de agressões no país, o equivalente a 68,6 casos por dia. Números que preocupam as autoridades. As pesquisas apontam ainda que o número de denúncias teve crescimento de 200% entre 2011 e 2012. A partir da informação de que esse aumento de denúncias é significativo, se busca a construção de uma rede nacional de proteção às pessoas idosas. Que a gente possa encaminhar uma campanha de combate à violência, que a gente possa encaminhar um conjunto de ações que efetivamente vão dar resposta a esse aumento. O Brasil tem atualmente 202 milhões e 300 mil habitantes. Segundo o IBGE, os idosos representam 7,64% deste total. E a previsão é de que este número quadruplique até 2060. E por isso é necessária a criação de estratégias para que seja aplicado no cotidiano o que foi conquistado por lei. Há uma conscientização maior dos idosos em relação aos seus direitos. Isso seguramente o Estatuto trouxe. Maior consciência, maior luta, maior protagonismo dos idosos para conquistar os seus direitos. E assista no próximo bloco. Chuva, vento e baixas temperaturas. É o inverno para gaúcho nenhum botar defeito.